Leila, quais podem ser desdobramentos positivos dessa situação que a gente enfrentou, está enfrentando? Como toda situação, há sempre coisas que nós podemos aprender, formar, reorganizar, né? Uma das coisas que são importantes é que está acontecendo e que todos nós temos algum tipo de experiência, é uma onda de solidariedade geral que nós percebemos muitas pessoas envolvidas nessa ação solidária, muitas pessoas se organizando para tomar a iniciativa de formar ações solidárias, outras pessoas se organizando para fazer doações. E isso é um desdobramento muito positivo da experiência de pandemia. Isso evocou em muitas pessoas a consciência, a percepção de que estamos todos no mesmo barco, de que somos todos parte dessa humanidade que faz parte de um ecossistema em que todos temos a responsabilidade não só sobre nós mesmos, mas também contribuir alguma coisa para o próximo, para o nosso entorno. Então, isso eu acho um desdobramento muito interessante. Uma outra coisa que eu estou escutando muito as pessoas falarem, que eu acho muito interessante e positivo também, é uma reavaliação que muitas pessoas estão fazendo das suas rotinas. As pessoas estão falando sobre a sua percepção do excesso de esforço, do excesso de atividade, da densidade das suas agendas, da falta de respiro no seu cotidiano, do excesso de pressão que elas viviam e que agora, por força da reclusão e do ficar em casa, elas estão percebendo com muito mais clareza e estão decidindo reorganizar a vida para o futuro. Então, isso eu acho um desdobramento muitíssimo interessante também, muito positivo para muita gente, né? E, por fim, nós estamos vendo um céu mais limpo, um mar mais limpo, uma limpeza nos oceanos. Aqui no Rio de Janeiro, a Baía de Guanabara, por exemplo, que sempre foram águas muito sujas e poluídas, estão agora povoadas por tartarugas gigantes e outros animais, e nós estamos percebendo como a diminuição nos trânsitos aéreos, terrestres e oceânicos está beneficiando o nosso entorno natural. Então, isso também acho um desdobramento muito interessante que nos pode ajudar a refletir sobre que tipo de estratégias nós podemos formar para o futuro. Essas são as três coisas que me vêm à cabeça nesse momento. Leila, algumas semanas atrás, no nosso grupo, a gente teve uma conversa e você contou uma história que evocava esperança. E eu fiquei muito comovida e formei uma atitude mais esperançosa a partir dessa nossa conversa. O que que você tem a falar sobre isso? Olha, a esperança é inerente ao ser humano, faz parte da vida, e num momento como este, é muito importante que nós possamos todos viver a experiência de ter esperança. Pode ser esperança de daqui a alguns meses eu estarei com meus amigos novamente, pode ser esperança de aquela pessoa ou aquele familiar que está doente vai se recuperar. Ou eu vou ter trabalho suficiente, seja o que for, né? Todos nós estamos numa situação de instabilidade e insegurança. E ter a esperança de que essa situação vai se reorganizar, de que vai passar, de que vai mudar, de que nós temos um futuro lá na frente, é algo muito empoderador. Então, é muito importante para todo ser humano manter em algum lugar dentro de si uma atitude de esperança. Não abrir mão dessa atitude, sem se iludir, sem entrar em excesso de expectativa, mas mantendo a expectativa razoável, que é a esperança, de que algo vai acontecer lá na frente, que vai restaurar para mim uma experiência de bem viver, né? Que se isso será possível de formar e com a bagagem, com o aprendizado de todo esse momento, com a riqueza do que eu pude aprender
com a minha própria experiência e a experiência das pessoas à minha volta sobre um momento tão desafiante, né? Que estaremos, na verdade, fortalecidos no futuro. Então, a esperança, a meu ver, é fundamental, né? Para que possamos continuar no caminho, continuar no esforço e ter a perspectiva de um futuro.